Nosso chegou. Nós vamos correr aqui para ver se a gente consegue ainda mais informações com a Ana Paula, porque esse assunto é bem abrangente. Ana, olha, já tenho que falar que você vai ter que voltar aqui e a gente continuar a segunda parte, tá? Porque tem muitas perguntas aqui que a gente vai ter que deixar de fazer, mas vamos tentar dar as melhores, as mais, né, importantes. Por exemplo, se tratando de adolescente, será que um adolescente autista, ele é capaz de se apaixonar e até ter um relacionamento com o outro? Então, Miriam, o desenvolvimento do portador do transtorno do espectro autista, ele vai depender muito do grau de severidade da doença, do quão precoce foi esse diagnóstico, tá? Então, assim, é possível sim a gente chegar num prognóstico muito bom, tá? Então, assim, essa criança que tinha tudo para se tornar um autista severo, a gente pode reverter isso quanto mais cedo a gente intervir. Então, ele pode sim aprender a falar, ele pode sim aprender a interagir, ele pode sim aprender a controlar o próprio corpo, as estereotipias, né? Ele pode sim ser autônomo, né? E ele pode viver uma vida... Casar, ter filhos... Ele pode viver uma vida autônoma, O que a gente não pode muito é cair naquela velha história de conto de fadas, né? Então, assim, há pouco tempo atrás, você estava até me falando que teve uma novela que falou um pouco sobre isso, e parece que foi um pouco fantasioso, eu achei, né, o processo ali da moça, que eu não assisti a novela, mas enfim, eu sabia de algumas coisas que aconteciam e a gente não pode cair nisso, não existe conto de fadas, existe uma criança portadora de um transtorno que precisa de cuidados, certo, e que precisa, é a realidade, que precisa de pessoas ali ao lado que saibam como cuidar, como manejar, né, como proporcionar para essa criança uma qualidade de vida. Essa criança vai crescer. E aí o grau de severidade dessa doença é que vai determinar se ele vai ser totalmente isolado do mundo ou se ele vai ter algum tipo de interação, se ele vai conseguir ter algum tipo de interação, se ele vai conseguir ir para a faculdade, se ele vai conseguir. Certo, isso vai depender então, né? Agora você falou aí sobre faculdade, né? Você falou até da escola também. Ana, na tua opinião, a educação hoje, ela está preparada para essa inclusão que se fala tanto? Não. O que precisaria mudar? Eu acho que professores precisam estar melhor preparados, precisam saber, né, do que se tratam as doenças. Né? Essa é a maior falha que você... Eu acho que essa é a maior falha. Certo. Dentro da educação. Então, olha, vamos aproveitar esse momento e vamos usar um pouquinho de você aí na sua especialidade, já que você lida com adultos, com a família também. Deixa uma orientação específica para a família que tem uma criança com esse transtorno. Então, assim, a primeira coisa, infelizmente, é entrar no mundo real, né? Então, percebeu que o seu filho não está demonstrando um desenvolvimento que seria o esperado para aquela idade, já tem aquele sinal de alerta, procure ajuda. Porque quanto mais cedo o diagnóstico, melhor será a qualidade de vida do seu filho. Segunda coisa, procurar se inteirar ao máximo sobre aquilo que o seu filho tem. Porque quanto mais informação você tiver, melhor você vai poder ajudar o seu filho a crescer e a se tornar um adulto autônomo. E para a sociedade, porque a gente falou sobre escolas, essas crianças estão aí no mundo, né? E é na sociedade. A gente escuta tanto falar, olha, tem que ter inclusão, tem que respeitar. A própria novela, que no meu ponto de vista foi muita fantasia. Como que a sociedade tem que lidar com essas pessoas? Eu acho que com educação também, Liliana. Porque não tem outra saída. Se eu não aprender sobre, eu não vou saber lidar. Se eu não aprendo sobre o desenvolvimento de uma criança, eu não sei lidar com essa criança. Se eu não aprendo sobre o Alzheimer, eu não saberia lidar com a minha mãe. Né? A minha
minha mãe morreu vítima do Alzheimer. E eu... Alzheimer, quando eu soube daquele diagnóstico, o que eu vou fazer? Eu fui procurar saber o máximo, me inteirar o máximo sobre o que poderia ser feito para dar uma qualidade de vida para ela. Então, eu acho que a educação é tudo. Eu preciso saber. É a busca pelo saber. Senão, não tem... O conhecimento faz diferença. O conhecimento faz toda a diferença e é fundamental. Você, com a ferramenta do conhecimento, você vai longe e pode ajudar tanto aqueles que estão próximos a você, quanto os outros que estão ao seu redor, estão um pouco distante. Como nós estamos falando aqui, de repente a gente não tem contato direto com você, mas através desse instrumento de comunicação, a televisão, você pode estar aqui aprendendo tudo isso, né, que a Ana Paula falou. Miriam, eu posso fazer só mais uma... A nossa cidade, ela conta com as UBSs, uma UBS em cada bairro, com equipes de saúde da família, com equipes de agentes comunitários. Né? Então, nossa cidade, ela tem equipamentos que contam, que você pode contar, que você pode ir. São pessoas preparadas, existem equipes multidisciplinares que atendem nesses lugares. Então, a nossa cidade, ela tem os equipamentos. Está estruturada. A porta está aberta, você precisa ir procurar. E aonde que esses pais procuram? Onde que esses responsáveis podem ir? A porta de entrada para a saúde é sempre a UBS, né, menina? A porta de entrada para a saúde é sempre a UBS do bairro. Isso. Já direciona para onde tem que ir. A UBS do seu bairro. Lá já tem, sempre tem a equipe formada e os profissionais capazes de identificar e saber... referenciar, contra-referenciar, para onde enviar, enfim. Tá certo. Ana, fala um pouquinho sobre o seu trabalho na cidade, deixa seus contatos, deixou os dois filhos em casa, manda beijinhos para a gente encerrar aqui a nossa entrevista. Um beijo para o Dani, um beijo para Ju. E o meu contato é Ana Paula, psicóloga clínica, @hotmail.com. Olha, a Ana Paula, toda vez que ela vem aqui, ela não fala que ela é palestrante. É, eu gosto muito de divulgar o que os meus convidados, eles prestam aqui de serviço na cidade. E a Ana Paula é isso, gente. É uma bênção, viu? Um amor de pessoa e essa profissional competente. Então, anota aí, vou pedir para ela repetir mais uma vez os contatos, para que você ligue, marque seu horário. E, de repente, você tem mais dúvidas sobre isso que nós falamos aqui, você vai poder, né, tirar com a Ana Paula. Repete, por favor. Então, vamos lá. Sou palestrante, sim. Em escolas do município eu palestro gratuitamente. Em escolas particulares eu palestro gratuitamente, porque eu tenho comigo que o que eu preciso levar é a informação. Tá? Então, assim, qualquer dona de escola, qualquer diretora de escola pública que queira uma palestra, que queira ouvir um pouco mais sobre TDAH, sobre autismo, sobre qualquer assunto dentro da psicologia, aquilo que eu sei, né? Pode entrar em contato comigo, é Ana Paula, psicóloga clínica, @hotmail.com. É isso aí, Ana, muito obrigada, viu? Mais uma vez por você vir. Hoje eu entreguei a cópia aí, né, do último programa que ela veio. Vai poder fazer a sessão de pipoca em casa, cineminha e pipoca. Mas aí depois vem a outra cópia desse aqui, né? Muito obrigada. E com certeza as portas estão abertas aqui para você voltar, porque tema é o que não falta. Inclusive esse aqui a gente precisa continuar, porque ficaram muitas perguntas. Peço perdão se em algum momento não fui claro o suficiente, se faltou informação, mas é que o tempo, né, minha? Não, realmente. Permite a gente destrinchar melhor. É verdade. Mas é coisa que ficou para trás, mas a gente pode retomar. Isso, e aí também a pessoa pode te mandar e-mail, pode fazer perguntas e tal, então. É isso aí, viu? Por isso que ela é psicóloga de plantão daqui, né? Bom, agora, para a gente finalizar aqui o programa, eu quero agradecer a todos os nossos apoiadores, os que continuam aí com a gente nesse ano de 2014, você que sempre está assistindo aqui o Família etc e tal, de segunda a segunda, a partir das 17h30 aqui na TV Polo. Você tem escutado aí a gente falar que nós somos voluntários aqui na TV, toda a nossa equipe, e que com certeza nós precisamos de apoiadores para colocar esse programa no ar. E principalmente, né, gente, trazer um programa de qualidade para quem está assistindo. Então eu quero agradecer a todos vocês que continuam conosco aí nesse ideal, nesse sonho de realizar o programa.
acreditando que pode fazer a diferença aqui na nossa cidade. Quero agradecer hoje em especial aos nossos novos apoiadores, que é a Thay Rodrigues, ela é consultora de beleza independente da Mary Kay, maquiadora profissional. Então eu vou colocar aqui os contatos no GC. Olha, a maquiagem que eu estou usando foi a Thay que fez. Com certeza, se você precisar ir para uma festa, para um evento, você pode entrar em contato com ela, ou se de repente você quiser até também ser representante. Então liga para a Thay Rodrigues, é assim que ela colocou no Face dela, o nome dela é Thaisa, mas ela colocou assim que fica mais fácil. Então muito obrigada, Thay, por nos apoiar aqui. Também tem a Paula Rabelo, do Salão de Beleza Rabelo Beauty, e olha lá, você vai encontrar várias coisas para você cuidar dos seus cabelos. Para quem acompanha o programa deve estar achando estranho. Peraí, mas a Miriam não é atendida pelo Milena Coifé, né? Pela Neia? Gente, eu ainda continuo lá, minha amiga. Mas agora a gente também tem a parceria com a Paula Rabelo, que atende aqui na Vila Nova. Também vou colocar os contatos dela aqui. E também é um amor de pessoa e profissional de alta qualidade. Então procure, ligue, marque seu horário para que você fique cada vez mais bonita, tá bom? O programa vai ficando por aqui. Agradecendo também a minha equipe, ao Vanderlei, a Ana Esther. Hoje o Alexandre está aqui, o meu irmão, que é fotógrafo. O Kleber também, nosso amigo. Minha mãe está sempre aqui junto. Então, muito obrigada, equipe. Por mais um ano aí juntos, nós podemos muito mais, tá bom? E você, telespectador, eu conto com você para o próximo programa, tá bom? Tchauzinho, Deus abençoe sua família. Faces are filled with so much anger.